Esse é pro meu canal. Esse aí já não dá pra ir pro bichadeiro mais. Por isso fala. Abertura que eu não gosto de jogar é a francesa. Já, mas você tá contra, né? Jogar contra, né? Eu tava analisando a partida dele. Francesa é chatinha que só. Agora, mas é porque ele tá treinando ela, não tá jogando ela. E... agora, quando ele vem contra a Siciliana comigo, eu jogo a dragão, ele. Eu joguei a dragão com ele. Agora, eu já tenho muito. Assim, no começo já tenho já. Como é que se diz? Preparado, é preparação, né? Ele já está preparado. É, até certo momento. A vantagem de você jogar blitz com uma abertura que você conhece é essa. Que você fica com muito tempo na frente. Eu ia tentar fazer um golpe para levar a dama dele, mas ele não cairia. O cara deu uma de sup agora aí, né? Mais ou menos, né? Levou uma peça, eu tomaria. Só pra eu pagar pra ver. Pagaria pra ver.
Você vai a coluna A aqui, fica toda. Ah, eu pagaria pra ver, velho. Como é que eu perdesse? Só pela beleza do lance. O negócio tá meio que complicado, né? Eu vou pensar que ele ia tomar aqui o filhão, mas... Gosta desse lance, né? Só que dessa vez tá, tem pouco ataque, né? Comigo tinha bispo, tinha torre, tinha dama. Tá complicado, tá? Desse peão aí, velho. Ele fica mais forte do que o próprio peão da pessoa. O adversário não pode tomar o seu próprio peão, tá ligado? Ataque, né? Muito é, ataque. Era primeiro tirar o rei, né, da linha. É, que seria um lance bom, mas... A ordem dos fatores alterou o produto. Jurando, né? Que a pessoa nem pensa, nem calcula. Só joga agora. Poxa, eu... O peão aqui. Agora não. Ah, é. Poxa, eu... Ah, rapaz, aquela...